Isso não é treino, falou? O pé no lugar é... Vale a pena conferir.
Agora sim. Acho que é isso. Devem querer brigar também. Eu ainda vou descer o cacete. Ele tá fugindo, pega! Vou meter bala. Bora dar um jeito, que esse nome merece morrer. Resultado previsível. Vai se arrepender. Tá livre. Melhor ir embora. Acho que estamos quase lá, Petrão. Aqui não é o melhor lugar pra eu ficar.
ferido encontrado. É bom que não seja nenhum. Temos companhia, atenção! Deixa ele fugir! Polícia de Gotham City! De onde veio isso? Cuidado com as armas! Vê se aprende! Nenhum ferimento, espero. Você tava poupando o seu lado esquerdo. Tava? Não lembro. Você se feriu? Claro que não, eu tô ótimo. Acho bom não estar em ti. Eu tô bem, Babs, relaxa. Bom, você sabe onde tem compressa de gelo. Teve um roubo lá no trabalho ontem. Que horror! Tô falando. Tem gente aí, é um hobby. Thank you.
Três herói, morre um. Vou meter bala. Eu ainda tô de pé. Você chegou bem na hora. Sua. Só vai pra um lugar seguro. Pelo menos tá todo mundo bem.